Eu sou o bicho do mato, a flor pantaneira. Eu sou a savana, a serpente, a palmeira, o cheiro do verde que vem da floresta. Sou o cavaleiro do mundo, eu sou a boiada. Eu sou o estradeiro e o pó da estrada. Sou crença nos olhos dos homens ateus. Quem me devasta, me fere, me caça, me extingue, me arranca as raízes, não deixa que eu vingue. Não pode